Olá pessoal, hoje nós vamos dar início ao capítulo 4, o último capítulo do caderno 1, que vem falar sobre a identidade cultural brasileira na questão do regionalismo musical. O Brasil é um país extenso, como vocês sabem, e que tem cinco regiões, que têm elementos bem distintos, como a culinária, a linguagem, né? Quando a gente vê isso, quando trabalha a variação linguística dentro dos sotaques e as expressões, o artesanato, as danças e as músicas. Nós vamos agora estudar cada região e cada. Vamos estudar especificamente em cada região seus ritmos. No Nordeste, um dos ritmos presentes é o forró, que é tocado com sanfona e outros instrumentos como o triângulo. Tem influência africana e portuguesa, traz elementos do gênero como o baião, que a gente estudou no capítulo passado, e o xaxado. Outro ritmo presente é o frevo, né? Muito conhecido por ser frenético, acompanha os movimentos acrobáticos e um figurino totalmente próprio com a sombrinha colorida. Já na região centro-oeste, a música sertaneja, né, que é tocada com viola e violão, é a principal marca de expressão musical, além de outros ritmos tradicionais como o siriri e o cururu. Já na região norte, o carimbó é um ritmo típico da cultura local, baseado nos cantos dos indígenas e dançando em roda. Os principais instrumentos utilizados são curimbó, tambor feito com tronco de árvores, flauta, banjo e reco-reco. Já na região sul, a música recebeu influência das culturas alemã, italiana e portuguesa, resultando das levas de imigrações do século XIX e XX. Assim, essa região tem como música regional o vaneirão, o xote, a chimarrita, além do fandango e da milonga. Um dos principais instrumentos utilizados nesses gêneros é o acordeão, que conhecemos aqui no Nordeste como a sanfona. Na região Sudeste, o samba, né, no Rio de Janeiro, está presente, a música caipira ou sertaneja de raiz no Espírito Santo e em Minas Gerais e em São Paulo. O samba nasceu na Bahia, no final do século XIX, como a gente viu no capítulo passado, e é uma mistura dos batuques e das rodas de capoeiras, com as batidas em homenagem aos orixás. O ritmo dos instrumentos, como o tambor e o atabaque, são os elementos mais marcantes desse gênero musical. No início do século XX, nos morros e cortiços do Rio de Janeiro, o samba se popularizou, incorporando várias tendências musicais. Dessa forma, vários estilos de samba surgiram. Em 1917, Ernesto dos Santos, o Donga, compôs o primeiro samba pelo telefone, que a gente estudou lá no sétimo ano. Lembram que é aquela canção que eu botei para vocês escutarem que dizia assim: o chefe da polícia pelo telefone mandou avisar. E o resto vai. Além de Donga, podemos destacar outros dois grandes compositores de samba: Pixinguinha, que a gente viu no capítulo 3, e João da Baiana, desculpa. A composição de samba também já contou com mulheres no final dos anos 50. Carmelita Brasil, que era presidente e compositora da escola Unidos da Ponte. E em 1965, com Dona Ivone Lara, compôs para a escola Império Serrano. As canções dos primeiros sambas falavam da realidade social e do cotidiano popular. Quando o Donga fala pelo telefone, mandou avisar que lá na Carioca tem uma roleta para se jogar. Lembrem-se que o jogo de roleta era proibido na época no Brasil. Na década de 30, o samba firmou-se como símbolo popular nacional e podemos ter o samba até hoje. O samba é tocado com instrumentos de percussão, como tambores e surdos, acompanhado por violão e cavaquinho. Entre os vários estilos de samba, podemos citar o samba enredo, samba de partido alto, samba de breque, pagode, samba canção, samba exaltação, samba de gafieira e samba de roda. A dança no samba se apresenta de acordo com os estilos. O samba de roda, por exemplo, é um ritmo no qual os dançarinos se organizam em círculo e o ritmo é ditado por instrumentos como pandeiro, pratos e pelas formas dos participantes. Já o samba de gafieira geralmente é dançado em dupla, como em danças de salão. Como foi estudado no capítulo 3, a primeira marchinha de carnaval foi composta por Chiquinha Gonzaga, que é o Abre Alas, de 1899.
As marchinhas eram cantadas por grupo de foliões e assim deram origem aos blocos e às primeiras escolas de samba, como a Deixa Falar, que mais tarde se tornou a Estácio de Sá. As letras das marchinhas eram maliciosas e divertidas, retratando os costumes da sociedade brasileira do século XIX. Assim, ainda na década de 30, outras escolas surgiram e se organizaram para competir desfilando. Atualmente, o desfile de carnaval das escolas de samba é uma das grandes atrações turísticas do país. No desfile, os carros alegóricos funcionam como grandes cenários que contam a história de determinado personagem ou fato. A confecção dos carros e das fantasias é complexa, envolvendo diversos materiais e um ano inteiro de produção. O samba enredo é composto especialmente para o desfile, de acordo com a temática escolhida para cada ano e em conformidade com os demais elementos da decoração, dos carros alegóricos, das fantasias, da coreografia. Outra questão que também vai ser usada aqui no livro, né, de vocês, é a capoeira, que é muito conhecida de vocês aqui do Instituto Ayrton Santos, por ser trabalhada muito por Tio Azulão. O que é a capoeira? Os negros usavam a capoeira para defender sua liberdade. Mestre Pastinha, né? Aí diz assim, que a capoeira tornou-se patrimônio cultural e material do Brasil, segundo a Unesco, a Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura. Pois se trata de uma herança cultural deixada pelos africanos que foram escravizados no Brasil. Assim, a capoeira é uma luta ou jogo que combina elementos da dança, acrobacias e músicas. Foi desenvolvida no Brasil por descendentes africanos com influências brasileiras nativas, provavelmente a partir do século XVI. É conhecida por movimentos rápidos e complexos, utilizando principalmente energia, velocidade e alavancagem por uma grande variedade de chutes, rotações e técnicas altamente imóveis. O pintor Augusto Ehle registrou uma cena da capoeira em 1822, que está no livro de vocês, na página 143. Dentro das tradições da capoeira, desenvolve-se dois estilos. O capoeira de Angola, né, segue os elementos das danças e das lutas africanas, que mantém ligação com crenças e tradições religiosas, sendo o estilo que está mais próximo da capoeira jogada pelos negros escravizados, né? O precursor dessa vertente foi o mestre Pastinha, que é Vicente Ferreira Pastinha, que buscava na capoeira a ancestralidade e a arte. Pastinha enfatizava os aspectos lúdicos do jogo em detrimento da parte marcial, com movimentos mais rasteiros e ligeiramente lentos, acompanhados de uma ladainha, música que corresponde a uma espécie de lamento, lembrando o sofrimento dos escravos, dos povos escravizados. A capoeira regional incorpora elementos de outras artes marciais africanas, trabalhando os golpes de forma mais intensa e objetiva. Foi promovida por Mestre Bimba, Manuel dos Reis Machados, o primeiro capoeirista a estabelecer regras para a capoeira, criando um projeto esportivo e pedagógico. O trabalho de Mestre Bimba possibilitou que a capoeira fosse vista como uma prática esportiva. Uma vez que a capoeira é arte, dança e lutas unidas em uma só prática, a música se faz um elemento essencial. Os instrumentos mais comuns na música de capoeira são o berimbau, o pandeiro, o agogô e o atabaque. A música formada por instrumentos e cantos define o tempo e o estilo do jogo que será praticado dentro da roda. Normalmente, o ritmo que é controlado pelo berimbau alterna-se entre muito lento e muito rápido, dependendo do estilo da roda. Em relação às canções, algumas são cantadas em forma de chamada e resposta, enquanto outras entoadas na forma de narrativa. As técnicas das letras são variadas, falam do sofrimento dos negros escravizados, do amor ou incentivo aos capoeiristas na luta. Atualmente, há tradições que mesclam elementos da capoeira de Angola e de regional, ou ainda aspectos de outras artes marciais. Esse tipo de prática é categorizado como capoeira contemporânea.